A comitiva gaúcha que está na China visitou nesta segunda-feira a sede da Foton Motors, na cidade de Mivun, distrito de Pequim. A subsidiária brasileira Foton Allmark instalará uma montadora de caminhões em Guaíba, na região metropolitana de Porto Alegre. Essa empresa é uma fonte inesgotável de investimento para o Rio Grande do Sul, pela gama dos seus produtos. E vocês viram que ela entrou agora na indústria, no automóvel, que ainda não é o forte dela, mas vai ser, e mesmo nessa fronteira tecnológica nova de motores, respeitando a parte ambiental, é uma mina. Permita-me dizer com toda sinceridade, e a nosso juízo, a empresa acertou em escolher o nosso estado. Nós temos, provavelmente, uma das melhores mão de obras qualificadas do nosso país. Nós temos uma boa rede de formação técnica também no nosso estado, articulada com o governo federal. O governador Tarso Genro e as demais autoridades que acompanham a missão à China chegaram a Pequim no último sábado, após aproximadamente 30 horas de viagem, e foram recepcionados pelo embaixador brasileiro na China, Valdemar Leão. No domingo, a embaixada brasileira promoveu uma reunião para tratar dos objetivos da comitiva, seguida de um evento de boas-vindas. As missões estaduais que já estiveram aqui nesse período é uma das maior porte, estruturada não só em torno da própria agenda oficial do governador, mas também há muitas agendas paralelas, né, do próprio governo, na área de ciência e tecnologia, por exemplo, de educação, né, na área empresarial, na área do setor elétrico. Então acho que é uma missão muito bem estruturada.